pezinho de acerola, amigos. Carregado de cabeludinho. Graúda. Muito doce. Quando o cara, quando o rapaz plantou esse, essa muda de... Quando o cara plantou essa muda de... Quando o cara plantou essa muda de coisa aqui, ele falou pra mim que essa fruta dava de 7 em 7 anos. Mas agora passou das de sempre. Eu tenho que quebrar essa coisa aí, cara. Viu?